Aí o Vinícius, no lado esquerdo, sempre puxando para a perna direita. Dada Belmonte, arrisca, que golaço! Bateu cabeça, olha o Pedro Raul na área, tem condição, cortou o zagueiro, rola para trás, olha o Dada, caçapa! Gol! Aí ele toca de lado, recebe o Diego, empurrou lá para a direita, Dada Belmonte recebe, tem espaço, descola o cruzamento pro Pedro Raul! Gol! Bola curta, jogada ensaiada, Dada girou contra o Luciano e botou na área, o desvio, golaço! E isso tá fazendo com que o... lá vem o Água Santa. Lá vem o Água Santa com o Dada Belmonte, passe rasteiro para dentro de carrinho! Silva no intervalo. Lançamento, Apodi na direita, dominou, colocou na frente, cruzamento pro Bruno Mezenga, deixou passar, vai pintar Dada Belmonte! Manga foi desarmado, mas sai mal o Náutico. Cruzamento do Arthur, a bola é boa, toque! Gol! Uma última esperança, Dada Belmonte! No cruzamento... Dada Belmonte, faz a cobrança do escanteio, a bola na área, olha o desvio, passou para Pedro Raul! Bela bola no corredor, com campo para correr. Tem pista livre aqui, o Emerson escorregou o zagueiro, lá vem Dada! Gol! Don't try this yourself. It's extremely dangerous. Cobrança de escanteio para o time esmeraldino.
Dada Belmonte na bola, vem fechado, desvio do Vinícius, vai pra fora.